発車まで。Bom dia, a gente está aqui no trem bala rumo a Kagoshima, essa bela paisagem aqui, vários gramados, várias casas. É uma experiência única para a gente, que é um novo meio de locomoção que a gente está vendo agora. É, a gente está vendo uma paisagem incrível aqui da cidade, Fukuoka, Izumi, Kagoshima, e a gente ganhou comidas do professor do Miata. É, aí a gente pôde provar novas culinárias, né, daqui do Japão. Está sendo uma experiência muito legal aqui no Trem Bala.